about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss. Oi, gente, tudo bem aí? Por aqui estamos todos bem, com a graça de Deus. Hoje é domingo, dia 17. Tá bem tarde e terminamos de almoçar, tem coisa de uns 20 minutos. Mas eu não fiz nada assim ainda, depois do almoço, né? Só lavei roupa hoje de manhã e colhi amoras lá no pé. Mas eu quero levar o Igor ali no parque hoje, porque vocês perceberam que sexta-feira não teve vídeo, por conta daquela correria que eu falei pra vocês da mostra cultural que aconteceria no colégio. A mostra cultural foi ontem, quinta, sexta e sábado foram os dias que eu trabalhei demais, gente. Mais do que o normal, na verdade, né? Assim, do que eu tô acostumada a trabalhar. Quinta-feira eu entrei 9 horas no serviço e até as 18. Na sexta-feira eu trabalhei das 7h30 da manhã até as 18. E ontem, que foi sábado, eu trabalhei de 20 para as 10, que eu cheguei na escola 20 para as 10. Era para estar lá às 10 horas, né? Eu quis chegar um pouquinho antes, já para organizar algumas coisinhas que eu deixei para organizar no dia, né? E eu cheguei lá, já tinha bastante pais, bastante alunos, né? E fui até às 17 horas ontem. Então, hoje eu tirei o dia para descansar, só que não. Porque eu passei a semana sem lavar roupas. Na quinta-feira choveu muito aqui em São Paulo. Teve uma mudança de tempo. Só na quinta também, viu? E esfriou, choveu. Aí, na sexta-feira fez aquele calorzão. E como eu tava bem empenhada com esse negócio da mostra cultural, eu acabei não lavando roupa durante a semana. Só que o grosso eu já lavei no período da manhã. Ficou só as roupas brancas ali, os calçados, que eu vou lavar depois que a gente chegar do parque. Não lavei a louça do almoço ainda, lavei só a louça no período da manhã, fiz uma manutenção no quarto, tá tudo ok. Depois, quando chegarmos do parque, aí eu dou um jeito no banheiro, na cozinha. Mas eu quero levar o Igor lá um pouquinho, porque essa semana eu fiquei muito atarefada com as coisas da mostra. Quase não deu tempo de brincar com ele, fazer nada e tal. E ele tem dever de casa que ele vai fazer também quando nós voltarmos do parque também, tá? Então é isso, gente. Nos acompanha aí. Eu espero que vocês tenham gostado. No comecinho do vídeo eu coloquei um pouquinho da minha parte, né? Da minha turminha. Eu trabalhei com... O tema que a minha sala... Que eu escolhi pra minha sala foi compromisso com os amigos. E eu escolhi trabalhar com eles a história dos três porquinhos, que foi o que eu trabalhei já no semestre passado. Na apostila do semestre passado, e ainda estava bem fresco na memória deles, né? Então, trabalhei, o tema foi esse, compromisso com os amigos. Então, trabalhei os três porquinhos, né? Que eu acho, assim, que é uma história bem lindinha, né? Bem lúdica, assim, para a idade deles. Mas remete muito a esse compreender, essa empatia, esse ajudar, né? Esse compromisso com o amigo. E foi uns trabalhos maravilhosos que nós fizemos. Ficou muito legal, muito bacana, os pais gostaram. E eu gostei muito do resultado final, achei que não daria conta, e graças a Deus, com a ajuda do nosso Senhor Jesus, né, dei conta. Eu ainda pensei assim, falei, nossa, depois dessa correria toda, e é muita correria, gente, é uma coisa puxadíssima. Se eu não ficar doente é porque eu tô com a imunidade boa. já almoçamos, como eu falei pra vocês, gente, na sexta-feira, depois de ter trabalhado quase 12 horas, cheguei em casa, ainda tive pique pra pintar os cabelos. Pintei todos os cabelos, né, porque, meu Deus do céu, tava sujo demais, gente, e tava muito fios brancos. Aqui na frente mesmo tava com uma par de fio branco, aqui quando eu abaixava assim vocês viam bem, né. Pintei na sexta-feira à noite, sequei, pranchei ele, e ele tá enorme de lindo, ó, tá bem grandão, gente. Eu gosto, viu? Eu me sinto até diferente quando eu pinto os cabelos assim. Só preciso dar um jeito na minha franja, que ela está enorme, gente. Olha como ela está grande. Está muito grande a franja. E agora nós iremos lá no parque. Eu vou comprar só um salgadinho ali para levar pro Igor. Olha o Igor aqui, gente. Fala oi, filho. Oi. Tá com a boca toda roxa de tanto comer amora. Gente, eu só comi que era isso. Não, você tomou suco de amora também. Eu vou até mostrar pra vocês. Ó, a minha mão, gente, tá preta. Fiz a unha ontem. Não fiz, não. Só pintei, né?
Porque eu não. Como eu ia pintar o cabelo, eu falei pra menina não fazer a minha unha da mão. Gente, minha unha ficou toda preta. Minha mão ficou toda preta. Essa daqui, ó. Já lavei, né? Que eu tava mexendo com água. É, ficou toda preta, gente. Toda preta por conta das amoras. E eu tô ali com. Eu lavei uma loucinha, ó. Aquele paninho, aquele guardanapo ali, gente. É, cobrindo as amoras, que aí quando eu chegar eu higienizo elas e guardo. Quero fazer uma geleia também, vou separar umas pra levar pra uma colega de trabalho que pediu pra mim. E é isso, gente. Eu tenho que dar uma geleia pra uma colega de trabalho também, que eu prometi pra ela e não consegui dar ainda. E hoje amanhecemos bem no pique de tirar a amora. E é isso. Vou lá, quando eu voltar eu faço as coisas. Porque amanhã, gente, eu tenho exame pra fazer. E eu tenho que ficar 12 horas em jejum. Então, eu tenho que comer até 8 horas da noite. Porque eu tenho que estar lá 8 horas da manhã com 12 horas de jejum. Então, no caso, até 7h30. Eu tenho que comer 7h30, 20 para as 8. Depois não posso mais comer nada, né? Para fazer esses exames. Vamos, filho? Vamos! Partiu! Vamos pro parque, pessoal! A few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I waited for a cheguei em casa lavando louça, vocês viram aí, né? E também só fiz isso, viu? Lavei as louças que estava aqui do nosso almoço e as amoras. E depois, gente, eu não fiz mais nada. Agora eu vou tomar um banho, vou descansar, porque amanhã eu vou precisar levantar bem cedo para ir fazer o exame, como eu falei para vocês, né? E eu fui fazendo as coisas, gente, limpei essa parte de cá, que é o fogão, a pia.
e me esqueci de sentar e comer alguma coisa, né? E agora já se passaram de 8 horas, eu não posso comer mais nada. Tô querendo sentir, tô sentindo um pouco de fome, mas eu não vou poder comer mais, porque agora eu tenho que ficar em jejum para poder fazer os exames amanhã. Então, o que, que eu vou fazer? Eu ia fazer várias coisas agora à noite, mas eu não vou fazer para não me dar fome. Porque se eu fizer, gente, eu acho que eu vou ficar com fome, sabe? Aí agora eu vou relaxar um pouquinho, vou descansar. Mas aí amanhã cedo eu volto com vocês, né? Porque amanhã eu vou ir lá na UBS fazer os meus exames. Mas eu preciso deixar o café pronto pro Igor e tal. Se der tempo, gente, eu pretendo levantar bem cedo para fazer um bolo. E se der tempo, eu faço o bolo antes de sair, senão eu faço quando eu voltar. Porque lá é rapidinho, né? Só vou colher sangue lá, só fazer exame só, né? Colher sangue, no caso, né? E depois que eu vou ficar sabendo o resultado dos exames. O Igor tá comendo uma bolachinha aqui na mesa. E é isso. Então, amanhã eu volto com vocês. Eu lavei só aquelas roupas no período da manhã. Depois do almoço, fomos ao parque e não fiz mais nada depois. Só limpei a pia, né, ó. Vou até mostrar pra vocês, ó, gosto de deixar minha pia sempre limpinha assim, o fogão também tá limpinho. Então, só fiz isso, gente. E é isso, tá? Amanhã eu volto e falo mais com vocês. Oi, gente! Outro dia, terminei de sair da UBS. Fiz a coleta do sangue e agora tô indo pra casa. Tá dando quase 9 horas, gente. Quase eu não consigo fazer a coleta. Cheguei 5 minutinhos atrasada e quase não consigo fazer a coleta. Mas graças a Deus deu certo. E agora eu vou pra casa porque eu estou de jejum há 12 horas. É muito tempo, né, gente? Mas é isso, tá? Quando chegar em casa, eu converso mais com vocês. Então, bora lá. Tô deixando o carro um pouquinho aberto, porque parei ele aqui no sol e tá um sol de rachar. Essa hora da manhã já tá mais de 25 graus. Cheguei em casa e já preparei a massa do bolo, gente. É um bolo de fubá normal, sabe? Eu já fiz várias vezes aqui no canal. Eu coloco 3 ovos... uma xícara de leite, meia xícara de óleo, uma xícara de açúcar, uma de fubá. E eu coloquei hoje 4 colheres de sopa de farinha de trigo. Aí eu bati tudo muito bem para não ficar com aquele cheiro do ovo e tal, né? Porque eu tô colocando o ovo inteiro aqui. E depois eu vou vir com o fermento. E também depois eu vou colocar... Hoje eu quero colocar um pouco de coco ralado. Então é isso, gente. Meu forno já está aquecendo. Quando eu comecei a fazer o preparo, já acendi o fogo. O forno para aquecer e também já untei a forma, tá? Eu vou colocar o bolo no forno e vou correr ali no quintal para colher umas amoras para levar pro colégio para uma colega de trabalho. Então bora lá. Quando o bolo ficar pronto, eu venho mostrar para vocês porque eu ainda não tomei café, gente. Eu quero tomar café com o bolo. Já tá bem tarde, mas vai ser isso mesmo. Olhem só o que ficou pronto, pessoal. O nosso bolo de fubá com coco e achei lindo, sabe? Tá maravilhoso. Essa cor mesmo, desse jeitinho mesmo, ó. Fica bem crocante essa parte de cima, fica bem molinho. Acabei de tirar do forno, gente. Só vou desenformar pra tomar café porque eu tô morrendo de fome. Daqui a pouco já vai estar dando o horário de ir pro colégio. E é isso. Esse bolo é muito simples, gente. Esse eu faço até de cabeça, nem olho receita nem nada. Se você não tiver 3 ovos, dá pra fazer com 2 também. Mas como eu tenho bastante ovos aqui em casa, eu acabei utilizando 3. É tudo simples, gente. Coloca tudo no liquidificador e bate. Por último, você coloca o fermento e o coco ralado. Se você quiser usar queijo também, fica muito delicioso. Mas hoje eu quis colocar só o coco ralado mesmo, tá? Vou partir pra mostrar pra vocês, tomar meu café. E bora lá degustar esse... delicioso aqui, gente. Começar a semana com bolo é maravilhoso, né? Eu tinha o costume de fazer aos domingos, mas ontem foi tão puxado, eu preferi sair com o Igor e... eu não quis fazer à noite porque eu ia ficar com vontade de comer. Falei, então eu faço no período da manhã. Mas tá tudo bem, tá aí, tá prontinho. O Igor vai levar pro colégio de lanche, eu também levo. E é isso, meus amores. Gente, olha que lindo que ficou esse bolo de fubá. Fofinho, gente, ó, mega fofo. Peguei essa espátula aqui porque eu
Aprendi a comer bolo de fubá com um pouquinho de manteiga. Fica delicioso, gente. Olha que lindo. Já coloquei meu café aqui na minha canequinha. E é isso, gente. Vou comer aqui, tomar meu café da manhã agora, após 12 horas, né, de jejum por conta do exame. Wish that I could stay in this moment forever so I can hold you in my arms. E agora eu estou aqui para finalizar o vídeo com vocês e agradecer a todos que estiveram aqui até agora nesse vídeo, viu? Tô olhando aqui, gente, porque depois que a gente sai debaixo do pé de amora, eu fico me coçando toda. Aí daqui a pouco tem um bichinho andando aqui, tem outro bichinho andando ali, tem folha pelos cabelos. Que olha, meu Deus do céu! Eu colhi dois potinhos de amora para levar a minha colega de trabalho. E é isso, gente. Eu ontem lavei quatro potinhos, guardei na minha geladeira dois, e dois eu coloquei na geladeira da minha mãe, no congelador, no caso, né? Esse serve para a gente fazer amora depois, porque passa rápido, viu, gente? É, o pé enche, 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 a gente pega, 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 daqui a pouco a gente dá uma enjoada, dá para as pessoas, daqui a pouco a gente sente vontade e não tem mais, porque passa muito rápido, né? Mas ele ainda tá bem carregadinho. E é isso, meus amores. Ó, eu quero agradecer a você que chegou aqui até agora, você que tá tendo paciência comigo. E quando não posto vídeo, vocês sabem que é por conta de alguma correria, de alguma coisa que aconteceu, que não é grave, porque se for grave, eu venho falar pra vocês, né? A vida vai seguindo, né? E é isso, meus amores. Muito obrigada, viu? Deus abençoe a todos vocês de coração. Que você tenha uma semana abençoada por Deus. Que os seus planos, projetos, desejos do coração venham a se realizar segundo a vontade do nosso Criador. Ó. Um beijo no seu coração, que Deus te abençoe. Até o próximo vídeo. Tchau! Tudo de bom, meus amores. Deus abençoe. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you.